Bom dia, a gente está aqui na rua Floriano Peixoto para relembrar um acontecimento de 80 anos, ou seja, no dia 18 de agosto de 1942, houve nesse quarteirão, principalmente aqui, uma depredação, uma horda de pessoas depredaram as casas pernambucanas que ficavam aqui, mais ou menos nesse prédio, a loja O Gabriel e várias outras lojas de comerciantes, que eles diziam ser de origem alemã, italiana e até mesmo japonesa. A gente vivia em 1942 a guerra, né, a Segunda Guerra Mundial. O Brasil ainda não estava na guerra, era um país neutro, mas houve vários afundamentos. A gente já tinha bloqueado os países do eixo e houve vários afundamentos de navios brasileiros na costa aqui do Nordeste. Então a gente vai nesse vídeo de hoje ver com pessoas que foram testemunhas oculares da história, familiares das famílias que sofreram com esses ataques, as repercussões aqui, como era Fortaleza, se faltavam coisas aqui durante a guerra, como era a guerra aqui em Fortaleza, como era a guerra no mundo, o contexto no mundo, o contexto no Brasil. E eu acho que vai ser bem legal. Tem várias fotos também, essas fotos ficaram até escondidas por um tempo, por medo da repressão, né? Mas fotos que aparecem, esse nome aqui, Telégrafo, as destruições pernambucanas era mais ou menos aqui. Então a gente vai conhecer um pouco mais dessa história hoje, aqui nesse episódio, que vai ser bem legal. Vamos lá. Da guerra aqui em Fortaleza nos anos 40, primeiro era um medo que a gente tinha da guerra chegar aqui. Então houve aquela onda que o Rommel estava tomando conta da África e que de Dakar para cá era um passo, no instante eles iam chegar por aqui e tal. Então todo mundo vivia apavorado. Of the United Nations, Brazil. Largest republic in South America, Brazil, only 5 hours by bomber across the South Atlantic to Vichy-controlled Dakar. 16, 17 de agosto, um submarino alemão, o U-507, numa expedição de caça, de patrulha e caça, no litoral em frente a Sergipe e a Bahia, afundou 5 navios brasileiros em 2 dias. Isso foi, digamos assim, a gota d'água para a opinião pública, né, para os populares, para a sociedade brasileira. Não se admitiria uma agressão desse porte, com tanta dor, com tanto prejuízo material. Stirred by Nazi sinkings of unarmed Brazilian vessels, the wanton killing of Brazilian citizens, a neutral nation rises to demand war upon Germany and Italy. Massing before the Chamber of Deputies, an aroused people hear patriots declare that this assault upon Brazil's honor shall not go unchallenged. Então havia esse negócio. Os americanos chegaram aqui e se alojaram ali na Vila Morena, né, que é hoje o Estoril. E ali eles ficavam ali, era um lugar oficial, né? Tinha o letreiro lá que era United States Office, USO. United States Office. Mas algumas vezes eles realizavam festa quando vinha artistas americanos aqui para divertir os soldados americanos e tal coisa. Então a cidade era cheia de americanos. Bom dia, Fortaleza. Esta é a sua PRE9 com as últimas notícias sobre a guerra. As tropas americanas sediadas em Fortaleza recebem o reforço de 200 marines da Força Naval Americana. Então o ambiente era esse, é um ambiente de terror que a gente tinha muito medo do que ia acontecer. Os americanos estando aqui,
também os seus veículos transitavam por aqui. E era muito comum a gente ver nos céus da cidade os blimps. Eram dirigíveis a gás, né? Escrito US Navy. E outra coisa interessante também que havia nas esquinas, nas praças, havia os tais das pirâmides de ferro. A gente tem até uma foto aí dessas pirâmides em frente ao Colégio da Imaculada Conceição. Nessas pirâmides eles faziam tipo um esforço de guerra para coletar metais, coletar artefatos que poderiam ser utilizados na indústria da guerra, né? As pirâmides de metal, elas ficavam em pontos estratégicos, quer dizer, praças, esquinas movimentadas e tal. E as pessoas levavam qualquer metal e jogavam lá. Mas havia aqui os integralistas, que eram a favor do eixo, né? Que para tentar desmoralizar as pirâmides, eles jogavam pinico. Eles compravam pinico novo na loja, estaqueavam, batendo no fio de pedra, e jogavam na pirâmide só para desmoralizar. Está aqui na Praça José de Alencar e foi aqui que tudo começou, no dia 18 de agosto de 1942. Os manifestantes e estudantes de direito vieram para uma missa aqui na Igreja do Patrocínio, isso pela manhã, no começo da manhã, umas 8 horas da manhã. Daqui eles voltaram para a Faculdade de Direito, foram lá para a praça, e aí alguns oradores insuflaram os manifestantes e tal, e eles partiram em marcha às 10h30 da manhã até a Praça do Ferreira. Aqui a gente está de frente à Praça Clóvis Bevilacqua, né, e a Faculdade de Direito, que está aqui o prédio, e o obelisco. Esse obelisco é de 1944, o obelisco da Vitória, que foi feito pelos estudantes de Direito em homenagem à vitória dos aliados na Segunda Guerra Mundial. Eles vieram, os manifestantes, no dia 18 de agosto de 1942, lá da Igreja do Patrocínio, vieram para cá, daqui fizeram algumas oratórias, né, alguns discursos inflamados, e daqui eles partiram mais ou menos às 10h30 da manhã lá para a Praça do Ferreira, que foi onde começou o quebra-quebra no dia 18 de agosto de 1942, há exatos 80 anos. Por isso que é importante a gente relembrar essa data aqui. Aqui o obelisco, aqui o prédio da Faculdade de Direito. Lá na Praça do Ferreira começaram as depredações, né? Primeiro a Casa Cunto, a Fábrica Italiana, a Padaria Italiana, a filial da Pernambucana que havia. Tentaram depredar a Lisbonense, só que ergueram a bandeira do Brasil, né? Para dizer que eles eram que apoiavam o Brasil. Ó, e aqui a gente está na Praça do Ferreira e aqui também tem uma loja, a Lisbonense, que está aqui, ó. Ela, apesar de ser de comerciantes portugueses, ela ia sendo atacada também. Ela só não foi atacada porque os comerciantes agiram a tempo e hastearam a bandeira do Brasil. E aí os manifestantes, não, disseram, aqui o pessoal é a favor do Brasil e tal, então não vamos atacar não. Mas ia sendo atacada também aqui a Lisbonense. Aqui a gente está na rua Pedro Borges e esse quarteirão aqui, ó, nesse quarteirão havia as propriedades da família Ratacazzo, uma família de origem italiana que foi uma das... que teve as propriedades invadidas e atacadas. Inclusive, numa dessas casas aqui morava a família Ratacazzo e só não foi atacada porque houve uma pessoa militar que impediu que os manifestantes subissem nessa casa para atacar a propriedade, a própria casa da família, né? E depois, a filial da Pernambucana também na Praça do Ferreira. E depois é que eles foram, seguindo a Floriano Peixoto, né, a Casa Veneza, que ficava ali logo perto da Praça do Ferreira. E depois a matriz da Pernambucana, que ficava naquele quarteirão que eu chamo do Quarteirão dos Libaneses, quase em frente ao prédio dos Correios e Telégrafos. Aqui a gente está na Floriano Peixoto, quase esquina com a São Paulo, que é o prédio do Museu do Ceará, e a Casa Veneza
Era esse prédio aqui, ó, que também foi depredada dos comerciantes italianos, a família De Francesco. Foi depredada aqui, era Casa Veneza. Depois de terem depredado aqui no centro, eles foram lá para o Jardim Japonês, propriedade da família Fujita, e essa manifestação, esse quebra-quebra, terminou mais ou menos umas 2:30, 3 horas da tarde, do dia 18 de agosto de 1942, a exatos 80 anos. Aqui tinha um bazar alemão, tinha o Edifício Itália, que ainda existe, na Praça do Ferreira, onde funcionava a Formosa Brasileira, que era a loja do Cunto, dos Cuntos, que era italiano. Tinha aqui a padaria italiana, tinha muita coisa aqui de italiano e alemão. E existia também de sueco, né, como a pernambucana, era dos Lundgren. Eles alegavam que era da Suécia, que a Suécia não tinha nada a ver com a Alemanha, essa coisa. Mas o que é certo é que tocaram fogo na pernambucana, que fica ali do lado, ficava ali do lado do Correio, do prédio do Correio. E também na outra pernambucana que ficava nos baixos do edifício Granito, na Praça de Ferreira, na esquina da Major Facundo com Guilherme Rocha. E a gente está no quarteirão da Guilherme Rocha, que está aqui atrás com a Major Facundo. Era a esquina do pecado, né, conhecida, porque passou o vento aqui. E aqui é o edifício Granito. Nesse edifício aqui tinha a casa pernambucana, a pernambucana, que também foi depredada nessas manifestações no dia 18 de agosto de 1942. E aqui no edifício Granito era a filial, né? Apesar da Praça do Ferreira ser a região mais importante do ponto de vista do comércio Fortaleza, aqui tinha a filial, nessa esquina bem movimentada. E lá na Floriano Peixoto, aquela que foi incendiada, era a matriz da Casa Pernambucana, da família Lundgren, que era uma família sueca, na verdade. Então, esse quebra-quebra foi andando. Aí se lembraram que a loja O Cruzeiro era de um simpatizante do Eixo. Né? Aí chegaram lá e quebraram a loja O Cruzeiro também. Quebraram todinha. Agora, tinha também os oportunistas. Por exemplo, quando chegaram na loja pernambucana, o pessoal saqueou. Carregava aqueles peças de tecido e tal, levavam para casa. Né? Então houve muito isso. Guilherme Fujita, eu acho que foi um pouco depois, quando eles viram que eles já tinham feito o trabalho no centro da cidade, eles se dirigiram para Fujita. Fujita tinha um jardim dele de flores. A casa da família, que onde houve a quebradeira, se localiza ali no início da Bezerra de Menezes. Hoje é a Rua Cariré, antigamente era a Rua 14 de Abril, o nome da rua, e mudou algum tempo depois para a Rua Cariré. E ali onde foi a casa que foi destruída. Ali tinha um cacimbão, tinha umas plantações de flores, muito florido, e de lá passava um riacho. Quando eles chegaram lá no Fujita, Fujita já sabia do quebra-quebra, já estava com medo. Aí o que fez o Fujita para se salvar? Desceu dentro da cacimba e ficou lá embaixo. E eles foram lá por cima, fizeram o que quiseram e tal coisa, gritaram e coisas, e foram embora. Depois aquele Fujita subiu. Quando o movimento começou no centro, na Praça do Ferreira, veio um parente da minha avó, né, minha avó é brasileira, e veio um parente dizer que estavam quebrando negócios e estabelecimentos de estrangeiros e que eles deveriam sair rápido de casa. Minha avó, na época, estava inclusive gestante da filha mais nova e que chegou a falecer depois, foi uma das que não sobreviveram. E eles precisaram sair com roupa do corpo, não conseguiram levar nada porque, de fato, a multidão estava bastante enfurecida. Destruíram a casa inteira e toda a plantação. Inclusive, no relato,
falam que retiraram até as portas, os caibros das portas e objetos completamente tudo. A plantação destruíram tudo. Tinham aqueles hortaliças, se muito se cultiva naquelas paletes suspenso, quebraram tudo, derrubaram tudo, deixaram tudo no chão. Não apareceu polícia, não apareceu exército, não apareceu nada. Eu acho que eles estavam, como é que se chama? Eles já esperavam, né? E estavam até a favor do negócio. Porque, afinal de contas, o soldado é fardado, mas é povo também, né? Então eles também estavam, talvez, com o mesmo pensamento. E no final de agosto, exatamente, o país entrou em estado de guerra, foi declarado estado de guerra. A partir daí, efetivamente, oficialmente, nós estávamos em guerra. Brasil has declared war. Soldados do Brasil. E as repercussões para as famílias dos ataques foram as mais variadas, né? Houve casos em que a loja fechou, por exemplo, a Casa Veneza, que era do comendador Ângelo de Francesco, essa casa fechou, né, porque os descendentes eram muito pequenos para tocar o negócio, e eles até pleitearam uma indenização junto ao governo e conseguiram, só que muitos anos depois, isso foi até história também, uma história jocosa, porque a esposa do comendador Ângelo de Francesco, né, falava que só iria reabrir a loja quando recebesse esse dinheiro dessa indenização, e esse dinheiro só sairia quando o Papa viesse aqui para Fortaleza. Não contava ela que o Papa acabou vindo em 1980 e eles acabaram reabrindo também essa loja nessa época. E teve também a história da padaria italiana, que houve também, além das perdas materiais, perdas de vidas, né, de vida humana. O seu Ângelo Ratacaso, que era o dono da padaria italiana, no dia dos ataques, dia 18 de agosto de 1942, ele ficou muito nervoso com a iminente subida desses manifestantes lá na casa dele e tal. Ele conseguiu sair, mas poucos dias depois ele teve um AVC, um derrame cerebral, ficou internado no Hospital São Raimundo e acabou falecendo no dia 1º de setembro, ou seja, poucas semanas depois do ataque. Ele faleceu deixando os filhos deles também muito pequenos. O filho dele tinha 7 anos de idade e só não passaram mais necessidades porque eles tinham muitos imóveis, muitos bens aqui no centro e conseguiam viver dos aluguéis desses imóveis, né? Então foram perdas, além de perdas materiais, perdas humanas também das famílias que sofreram com esses ataques de 1942, no dia 18 de agosto. A consequência financeira, primeiro, né, de perder tudo, ter que recomeçar tudo de novo, de fato do zero, porque a casa foi toda perdida, precisaram recuperar toda. Houve uma tentativa de ressarcimento por conta deles para tentar reaver algum valor financeiro, mas isso não foi possível, não conseguiram nada. E eles conseguiram se reerguer através do trabalho, né? A minha família toda, os meus avós, os meus tios, que já tinham idade de trabalhar, todo mundo ajudava. E pelo trabalho, pelo esforço, eles conseguiram, né, se recuperar, graças a Deus. De certa forma, isso foi um ensinamento, né, para a família, para quem estava começando, aquilo ali como um desafio, né? E meu pai sempre me falou que aquilo ali foi importante, né, para ele sempre lutar, né, e passar por desafios e saber superar. Então a superação foi um grande ensinamento nesse momento. Pelo menos eu ouvi muito o relato do meu pai sobre essa situação, né? Então ele sempre comentava dessa situação, que quando ele voltou, né, para o local e viu aquilo tudo, ficou muito marcante para ele. Ele sempre lembrava que tinha um velocípede e tinha uma roupa que ele gostava muito, que até isso roupa também. De marinheiro. Uma roupa de marinheiro que ele falava que gostava e que voltou lá e não encontrou essa roupa de marinheiro. E o velocípede que ele tinha, que ele brincava lá na época também, ele também não encontrou. Então aquilo ali para ele ficou muito, muito marcante, né? Como uma situação que ele teve que superar já desde muito novo. Todas essas fotos que vocês viram aí foram feitas por uma pessoa que chama Tomás Pompeu Gomes de Matos.
Ele fez essas fotos em 1942 e não divulgou essas fotos, até porque o Brasil vivia a época do Estado Novo, era uma ditadura do Getúlio Vargas, ele temia, ele tinha medo, né? E também depois houve o golpe, a Revolução de 1964, e também, né, ele tinha medo de divulgar essas coisas e tal. Só em 1982, ele entrou em contato com o seu Nireis. O Nireis tinha uma coluna no jornal O Povo sobre esses fatos históricos pitorescos, e ele entrou em contato e doou essas fotos, ou deu essas fotos para o seu Nireis, para o seu Nireis publicar sob a condição de anonimato. O seu Nireis publicou essas fotos, e a gente está aqui para finalizar nas paredes do Forte. Aqui é o Monumento da Vitória, que foi construído depois, na década de 1990, simbolizando a vitória dos aliados na Segunda Guerra Mundial, né? E também uma lembrança, a gente tem o Jardim Japonês, mas tem também essa lembrança aqui da vitória dos aliados, né? Por mais que tenha havido muitos problemas, esses saques que houve aqui em Fortaleza, os aliados conseguiram vencer a guerra e a gente conseguiu se livrar de regimes mais totalitários, né? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do episódio de hoje. Aproveite a sua cidade e até o vídeo que vem. Vamos lá! E o ensinamento do trabalho, né, da força de vontade, que com trabalho, com foco, a gente consegue conquistar, superar as dificuldades.